Camada 5. Sejam todos bem-vindos, começando mais um Camada 5 aqui pela Shockwave Radio, o programa que sempre traz as novidades e curiosidades do mundo música. Sexta-feira, eu, Adriano Ravec, junto com meu brother Sir Coates, que está aqui do meu lado. Isso mesmo, Ravec, vamos apresentar um super episódio depois de um final de semana e uma semana um pouco conturbada. Sei não. Vamos dar start com alguns lançamentos. High School e Buried. Segura aí essa sonzeira. Out of this.
but I want to get to know you. It's hard to break free of all these things like you do. A frozen state like parts of me, I'm standing still. A frozen state like parts of me. They won't leave a trace.
está escutando Camada 5 aqui pela Shockwave Radio. Todos os episódios do Camada 5 você encontra no YouTube e o playlist lá no Spotify. Essa foi Winter Sunday. Segundo bloco à vista. Vamos rolar mais lançamentos. Clear Coast e Fanta Youth. Even though I'm not a victim, I'm more. I wanna be.
Sonzeira bem da hora do Teenage Priest, Vector Lab, lançamento 2022. O momento verde e amarelo que está se transformando em lágrimas. É chegado o grande momento, terceiro bloco, sonzeiras nacionais de 1985. E sonzeira massa, parece super atual, Ravek. Inútil, o traje a rigor. E na sequência vamos rolar de 2022, Gabi Ferreira, Me Encontra Lá. Yeah!
boa, né? Camada 5 é excelente, é super, é pra cima, é novidade, é muito bom.
Oh,
down, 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 down. Hey, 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 hey. Don't you try and pretend it's my sem temor. Um excelente final de semana a todos e até o próximo episódio. É isso aí, semana que vem, o mesmo horário às 10 da noite, aqui pela Shockwave Radio. Abraços, fique com Deus e até lá. Não desisto, não desisto. Não desistam do Brasil. Hold you.
Camada 5.